Porque você sempre foi atriz, você sempre, você, desde pequenininha você é atriz, entrou nesse mundo da. da... Você foi modelo, né? Eu, eu tava lendo aqui que você, você trabalhava na Elite, que é uma das principais agências. Você, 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 você pelo mundo inteiro, você, você modelou pelo mundo inteiro? Tu foi... Cara, é muito louca essa história, assim, porque eu me lembro de muito pequenininha, eu. Minha mãe, quando a gente foi morar nos Estados Unidos, eu fui com quatro anos, a família toda se mudou. E aí tem uma carta que a professora aqui do Rio uhum. mandou para os professores lá para a escola de lá, né? Sim. E aí ela falava que a minha brincadeira preferida era interpretar, criar histórias, vestir personagens. Muito bonitinho, assim. Uh -huh. E eu me lembro que era uma das minhas brincadeiras mesmo, que eu adorava fazer. Apresentar, juntar, sabe? Assim, todo mundo para assistir. Uh -huh. né? Aquela apresentação de teatrinho, mambeme, que a gente faz na sala, no Sim. Natal. Já tava na veia. Né? Já tava, cara. <laughs> é, já tava. E, aí, e aí eu lembro que meu pai me chamou, meu pai é capricorniano, cara. Super cartesiano, né? é exatamente. Sei como é que é? Aí ele virou para mim e falou assim: minha filha, vem cá. O que, que você vai querer ser quando crescer? Tinha 15 anos. Aí eu olhei para ele e falei... Ah, ah, vou querer ser atriz. Ele... Muito bem, minha filha, mas para ganhar dinheiro de verdade? <laughs> Sei lá, parece que eu respondi <laughs> okay, para ele... Yeah, é, atrina... eu quero ser astronauta, tô... é. entendeu? Parece que eu tava falando uma coisa assim muito irreal. E ele falou... Não, não, tudo bem, mas assim... Não, para ganhar dinheiro, o que, que você vai fazer de faculdade? Ah, eu falei, cara, não vou me livrar dessa conversa, eu preciso responder qualquer coisa. Eu falei, jornalismo. E virei. Aí ele falou: "Ei, volta aqui, volta aqui, mocinha". Não, jornalismo, não. Que área de jornalismo? Você vai ser editora, você vai. Aí ele começou a mil Aí eu falei: "Gente, apresentadora, papai. Você é apresentadora, ele ótimo". era novinha, né? Então, se você aprender a lidar com as câmeras desde cedo, quando isso virar matéria em faculdade, você já vai ter um certo domínio. E aí ele marcou para mim para eu fazer um book. Olha que louco. Ah, já tinha, já tinha uma visão. É, é, mas era só para pegar uma experiência. Só que aí o feitiço virou quanto feiticeiro. Comecei a trabalhar bastante. Uhum. E aí eu comecei a ganhar minha grana e comecei a pagar meus cursos de teatro. Então, por Olha exemplo, isso. quando eu morava fora, que eu estava trabalhando fora como modelo, tu enfim, onde você, você onde? aí começou como modelo. Começou, fui pro Japão, trabalhei Esse na Europa. Esse book já rendeu uma carreira de modelo, é isso. Né? Exatamente, mas eu, eu queria ser atriz, uhum. mas o dinheiro que eu ganhava como modelo, era eu pagava muito. os meus cursos de teatro. Que ótimo. Ai, quem dera, Serginho. Tu não ganhou muito, Se fosse modelo, muito? Não, infelizmente eu Japão, ganhei... Pô, não ganhei porque... muito. Tu ganhava em aquele. É, mas eu voltava e eu gastava todo o meu dinheiro. Você é, tu... era aquele a Tita, queria <laughs> que era a mãe da Stephanie. Ela ia pro Japão, ganhava maior dinheiro, mas gastava tudo na viagem. É, curtia. não, na verdade eu pagava. Ia pra Havaí, pra, pra Bali. É, mas não, quando não, a não. gente é jovem, a gente quer curtir também, né? É, cara. não, não, mas eu paguei escola, segundo grau. Ah, né? É. É, eu pagava o seguro de saúde, pagava Olha. também no meu, no meu curso de teatro. Eu tinha, assim, contas serinhas, entendeu? Uhum. E aí meus pais estavam se separando, as coisas eram meio confusas. Uhum. E, mas, enfim, e aí o feitiço virou conto feiticeiro, porque uma coisa que ele achou que ia ser, assim, esporádica, acabou virando uma parada meio séria. Entendi. Então, eu comecei a pagar meus cursos de teatro. Então, eu comecei a fazer sério, porque eu já fazia teatro na escola. Sim. Mais sério mesmo, eu comecei com 15. E aí, com 19, é, que foi mais ou menos. A gente se conheceu antes, né, Rabela? É, cara, A gente se eu conheceu... lembro que você era muito jovem, você era muito menina. Cara, muito pirra. E aí, é. antes disso, eu ia fazer uma peça de teatro, porque eu achava que o ator tem que fazer teatro, precisa fazer televisão uhum. e merece fazer cinema. <laughs> e eu achava que se eu, eu tinha desse. o domínio do palco, de você não ter o corta, vamos voltar. Né? Uhum. Você ter o domínio de seguir adiante, eu seria capaz de fazer qualquer coisa. Então eu ia fazer uma peça com o Thiago. Lembra do Thiago, Santiago? Claro, Thiago, Santiago. amigo o outro da Eu podia até falhar com ele. Ele lançou um livro agora há pouco. Sim, super Eu não super fui porque estava aqui. Super bacana o livro. É. Do Caminhos do Mago, muito bacana. É, não fui porque estava gravando.